quarto da Gabi? Ela arrumou o quarto? Sua filha arrumou o quarto? Deixa eu ver se sua filha arrumou o quarto. Ela arrumou o quarto? Viu, quer comer alguma coisa, um docinho? Tem poeira aqui debaixo do sofá, viu? Tem que limpar, senão dá bicho. Gente, que horror. Ó, esse aqui é o meu gato e essa daqui é a caminha de... Ó, tem um pelo de gato aqui na cama de gato. Gente, isso aqui é um absurdo. Tem certeza que você não quer comer nada? Não, vim mais pra ver se tava tudo sujo mesmo e contar pra todo mundo que eu conheço. Ó, tá sujo aqui, hein? Alô, mãe? Horrível aqui, parece um lixão.